Então, vamos lá. Para começar, eu já comecei colocando o amarelo. Aqui, nessa unha do dedo aqui da aliança, eu comecei com um nude. Coloquei um dourado com glitter. E coloquei nas outras unhas também o amarelo. E nas unhas, eu já fiz os rabisquinhos com preto, que eu vou ensinar vocês agora nessa unha aqui. Para começar, eu vou pegar aqui um boleadorzinho e a tinta preta. Eu tô usando a tinta PVA fosca da Decofix. Então, vamos lá. Pegar o boleador. E vamos fazendo rabisquinhos como se fosse fazer aqueles rabisquinhos da vaquinha. Vou começar por aqui. Ó. Não precisa ficar igual não, tá, gente? Faz aleatório mesmo. Igual. Não precisa colocar força. Com a mão levinha. Você vai fazer da mesma forma nas outras unhas. Agora eu preciso sair da mochila. Pronto, ó. E tá ficando assim. Agora vamos fazer a zebrinha. E olha, gente, como já tá ficando linda a nossa unha de zebrinha. É um charme, né? A gente vamos fazer a zebrinha nessa unha onde tá o nude, tá? Então, com o pincelzinho filete, tá? Já adaptado, a tinta preta, nós vamos começar a fazer uma bolinha aqui no cantinho da unha. A vaca tem ninho, a vaca tem... Pronto. Agora vamos fazer o pescocinho. Só fazer o risquinho. E a vaca. Pronto. Agora vamos fazer a cabecinha. Puxa. Com cuidado. É, cuidado mesmo. A minha mãe vai começar a fazer com vocês. Olha, tá fazendo com vocês. Você vai precisar. Ó. Agora a gente vamos fazer a pontinha. E a pontinha. Você vai fazer assim. A ponta. A minha bolsa de mel. Olha. É pra ter a mesma. Bora a orelhinha. A boca. A boca. É a... Eu vou começar. Já comecei o meu.
Grande. Pronto. Agora a gente vamos pintar. Mãe. Para começar a pintar a nossa zebrinha, eu vou começar pintando com o marrom. Vou pintar a partezinha aqui que vai ser a boca e as o chifrinho da nossa zebrinha. Pronto, gente, já pintei aqui, ó, de marronzinho. Agora a gente vamos vir com o amarelo e vamos pintar o rostinho da nossa zebrinha, as orelhinhas e o pescocinho. Olha, gente, como já tá ficando a nossa zebrinha. Agora a gente vamos vir com o preto novamente e vamos fazer os olhinhos da nossa zebrinha. Pega um pouquinho no preto, com cuidado para não borrar. Vaca, filho. Também a vaca. Agora vamos fazer os cílios. Para fazer os cílios é muito fácil. É só você triscou, puxou. Da mesma forma do outro lado. Triscou, puxou. Agora vamos fazer a sobrancelha com preto também. Vamos fazer o risquinho do pescoço, a manchinha. Vamos fazer também. Vamos fazer também o narizinho e a boquinha. Ó, faz duas bolinhas. E faz a boquinha. Agora faz a divisãozinha para fazer os olhos. Agora, vamos vir com o branco e vamos pintar essa partezinha aqui de fora, onde a gente deixou separado. Agora vamos vir com o azul e vamos pintar essa outra partinha de dentro. Agora a gente faz
a parte pretinha dos olhinhos. Assim. Agora a gente vem com o branco e faz os pontinhos de luz dos olhos, ó. Trisca levemente. E tá pronta a nossa girafinha. E ficou assim a nossa unha de zebrinha. Agora eu vou finalizar com extra brilho e vou limpar os cantinhos e volto para mostrar vocês como ficou. Assim, gente, a nossa unha já finalizada. Eu finalizei com extra brilho. O que vocês acharam? Ó, a unha já finalizada. Então, esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não me segue nas minhas redes sociais, me segue, porque eu vou deixar linkado aqui nos comentários. Me segue lá. Me segue também no Instagram, que lá eu tô postando passo a passo todos os dias, tá? Eu posto tudo em tempo real. Então, me segue lá se você ainda não me segue. Ó. Me segue lá nas minhas redes sociais. Se inscreve aqui no canal, compartilha esse vídeo. Beijo e até o próximo vídeo.